Daí sim. É que tem milho. Por isso é bem. Caramba, porque é nada. Não se pega aqui. Você pega essa cesta, cara? Ah, você pega aquele para tu saber o que é o caramba. Você pega. Mas o milho? Dessas pra colher e das pra aqui. Dessas pra, né? Então, tá feio, você vai. Dessas pra poupar, tira pra cá o resto. También te like कर दो देखने से घट जाता है जी वॉच टाइम कम हो जाता है Thank you.